A Fiat continua comemorando o sucesso de vendas da picape Toro e acaba de ampliar a gama de opções do modelo, lançando o motor 2.4 Flex. Veja a novidade. Com poucos meses de lançada, a picape Fiat Toro já começou a dar bons frutos. O veículo saído da fábrica de Goiânia, em Pernambuco, conquistou um dos prêmios mais cobiçados do jornalismo brasileiro, vencendo como picape do ano. E a Fiat ainda comemora os números das vendas, que já ultrapassou a meta estabelecida pela própria montadora. E para não deixar espaço para a concorrência, a Fiat anunciou o lançamento em uma nova motorização para essa picape. O motor 2.4 Tiger Shark Flex, que vai equipar a versão Freedom. Nessa versão, a Fiat Toro vem com 186 cavalos de potência e a transmissão de 9 marchas, o que ajuda no desempenho do carro e também no consumo do combustível. Pelos dados anunciados, a picape Toro com esse novo motor de 2.4 litros faz com gasolina 8,6 km e 10,8 respectivamente na cidade e na estrada. Já com etanol, esse consumo cai para 5,9 e 7,4. A Fiat está muito confiante em aumentar ainda mais as vendas das picapes, acreditando que pode ter um acréscimo de até 7% nesse segmento que a montadora já nada de braçadas, pois é líder absoluta com a estrada. E para confirmar essa liderança, a Fiat ampliou os itens da picape Toro, que nessa versão Freedom, com motor Tiger Shark 2.4 Flex, terá partida frio que elimina o tanquinho auxiliar e o sistema Start and Stop. E para apimentar um pouco mais a brincadeira, a Fiat incluiu uma tecla chamada de Sport, que oferece um comportamento mais esportivo para aqueles motoristas que quiserem um pouco mais de emoção. Com essa nova motorização, a Fiat oferece 5 opções da picape Toro para o consumidor brasileiro, que poderá escolher entre a Toro 1.8 Freedom e-Torque Flex 4x2, Toro 2.4 Freedom Tiger Shark Flex 4x2, Toro Freedom Multijet Turbo Diesel 4x2, Toro 2.0 Freedom Multijet Turbo Diesel 4x4 e a Toro 2.0 Vulcano Multijet Turbo Diesel 4x4.